E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Olha só, Faustão tem uma grande reviravolta, obriga a Band a tomar decisão urgente e estreia de Faustão pode ser derrubada. Vejam só Faustão, junto com a emissora, pensa em uma solução para o programa acontecer no dia 17. Por conta de uma grande reviravolta, no caso da Covid-19, que começaram a aumentar novamente, a estreia de Faustão na Band pode ficar diferente do que o apresentador e a emissora pensavam. A emissora precisou tomar medidas urgentes para que funcionários não fossem contaminados com o novo coronavírus e a nova variante Omicron. Segundo informações do site IG, uma das medidas tem a ver com o número de pessoas nos estúdios durante as gravações. Por isso, o programa do Falso Silva não vai poder contar com sua tradicional plateia cheia, como era previsto antes. O portal informou que o número de pessoas permitidas por dia será de até 170. Antes seu número de pessoas na plateia era de 450. Olha aí, galerinha. Eu sou o Washington Lisboa. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. E deixe aí a sua mensagem. O que você acha dessa medida que a banda está tomando agora em urgência após esse anúncio de estreia do Faustão e sendo possível ser derrubada. Deixa aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.